Já vou logo avisando que aqui é limitado. Tim, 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 controle é assim. Tem WhatsApp, redes sociais, pra quem posta e curte demais. O preço é muito bom e tem um monte de vantagem. Você não para nunca e usa apps à vontade. Ligações ilimitadas pra trocar uma ideia esperta. E mais 4 GB, tudo na mesma oferta. Tá com ciúme? Tá com ciúme? Troca de chip e assume.